Eu vou tomar um aperitivinho, levo. Não, não. Faz o seguinte, só toma cerveja. Eu só vou tomar pinga. Moral da história, eu falei meio dia, né? Era 5 horas da manhã, nós estávamos na varanda daquela casa do lado da minha avó, onde era o pessoal se reunia, aquela equipe Condor. Isso, aquela equipe do... Não, não, não. Condor que é praia? Aqui, praia. Condor, é. O senhor tá assim, é igual, a equipe era Condor. É. E ele tocou essa música com esse amigo nosso, que é violonista, que toca violão mesmo, né? Sim, a Maria. Uma tristeza essa música, mas... Ele... Nosso Senhor me perdoa esta descrença magoada de uma vida tão boa. Hoje eu não tenho mais nada, não canto mais ladainha, não faço mais oração. Até a crença que eu tinha fugiu do meu coração. Porque não fosse justo outro dia vindo buscasse a Maria, a santa do meu altar. Daí eu não me recordo mais. Eu adoro essas coisas, né? Nossa choupana deserta, com a porta aberta pra trás, não vê que sim, a Maria não volta mais, nunca mais. Puta, é umas coisas... Puta, é umas coisas assim... Cândido das Neves, Tadeu. Cândido das Neves tem aqui. Cândido das Neves tem umas letras que eu falo, puta, onde que esse filho da puta foi buscar isso aí, quer ver? Essa nós vamos tocar.